Ok, vamos lá com Tito 3, dos versículos 1 a 11. E devagar, nós vamos vencendo esta carta maravilhosa, extremamente prática, do apóstolo Paulo a Tito. Eu gosto muito dessa praticidade de Paulo quando ele escreve e transmite ao seu discípulo Tito todas as informações tão necessárias para consertar uma igreja. Não vamos esquecer que lá no capítulo 1, ele vai falar logo lá no início que eu enviei você aí para que você colocasse em ordem o que faltava naquelas igrejas da ilha de Creta. E vamos ao capítulo 3. O capítulo 3 começa com o verbo recordar. Recordar é muito importante, né? E eu acho que essa é uma prática que nós, pastores, poderíamos desenvolver na igreja. Fazer com que a igreja se lembre sempre, se recorde daquilo que Deus já fez. Às vezes a história da igreja passa desapercebida e nós não paramos para ver, olha o que Deus já fez na vida da igreja. Então vamos lá. A grande ideia do texto, dos versículos 1 a 11, é a seguinte: recordar ensinos é uma forma de manter a igreja em boa ordem. Percebe que o apóstolo Paulo estava ensinando a Tito para botar aquela igreja em ordem. E uma das formas que ele usa é recordar ensinos. Então vamos aos ensinos. O primeiro que aparece aí é a sujeição às autoridades, no versículo 1, seja manso para com todos, versículo 2, quem nós éramos, versículo 3, a obra redentora de Cristo, de 4 a 7, a credibilidade da palavra, versículo 8, e não gaste tempo com quem causa divisões, versículos 9 a 11. São 6 ensinos a serem recordados. Então vamos ao primeiro ensino. Recorda-lhes que devem estar sujeitos aos governantes e às autoridades, ser obedientes, estar bem preparado para toda boa obra. É interessante. Essa primeira recordação de Paulo aí é importante e nós devemos recordar. Principalmente nós no Brasil, com as autoridades meio atravessadas, alguns com ideologias totalmente doidas, nós temos que obedecer às autoridades. É um princípio. Temos que recordar sempre que toda autoridade é colocada por Deus. É algo difícil de aceitar, né? Não vou revelar aqui, eu sou mais tradicional. Já tivemos governantes no nosso Brasil que, vou falar para você, Senhor, isso é prova, o Senhor está nos provando, mas a palavra de Deus, ela diz o quê? Devem estar sujeitos aos governantes e às autoridades. Não tem discussão, temos que obedecer às autoridades. Vamos ao o segundo conselho aqui que nós devemos recordar. Seja manso para com todos. Versículo 2. Não devem difamar ninguém, nem ser dados a brigas, mas equilibrados, mostrando genuína mansidão para com todos. Vamos falar primeiro, são duas partes interessantes, né? Não difamar e não querer brigas com todo mundo, e mostrando genuína mansidão. Acho que todos nós, principalmente pastores, tivemos experiências com ovelhas não tão mansas, sim. Também tivemos experiências com ovelhas que não tinha controle da língua, falava pelos cotovelos. Eu lembro de alguma experiência, principalmente de uma pessoa, não vou dizer do gênero, né? Senão vocês vão ficar achando que eu estou falando mal das mulheres ou dos homens, mas falou demais no momento e difamou uma pessoa.
E aquela pessoa veio no gabinete desesperada: pastor, por favor, me ajude. Olha o que eu fiz, onde eu estava com a cabeça. Olha, aí você se mete numa confusão muito grande. E a outra parte do versículo diz o quê? Mostrando genuína mansidão para com todos. Às vezes é difícil controlar o nosso ímpeto, ficamos nervosos e queremos nossos direitos, mas a palavra de Deus diz que nós devemos ser mansos. É algo para nós relembrarmos. Uma igreja em ordem é uma igreja cujas ovelhas são mansas. Vamos ver o outro? O outro é quem nós éramos. É bom lembrar quem nós éramos, porque antes também éramos insensatos, desobedientes, desencaminhados, servíamos a várias paixões e prazeres, vivíamos na maldade e na inveja, e éramos rancorosos, e odiávamos uns aos outros. Oh, que coisa interessante. Você já ouviu alguém falar assim? Pastor, eu sou assim mesmo. Opa, para aí. Você era. Agora você não pode ser o que você era, ok? Você era. Então temos que tomar muito cuidado. Vamos lembrar quem nós éramos e quem nós somos. Com esse comportamento de quem nós somos agora, nova criatura, deveremos ser parecidos com o Senhor Jesus Cristo, nós vamos deixar a igreja sempre em ordem. É interessante, genial o apóstolo Paulo, né? Dando essas dicas para que nós relembremos quem nós éramos e quem nós somos. Naquela hora da reclamação, na hora de que buscar direitos, olha, pare e pense quem você era e quem você é agora. Belo ensinamento. Vamos a outro? Versículo de 4 a 7. Vai falar da obra redentora de Cristo. O apóstolo Paulo está dizendo, olha, vocês querem botar essa igreja em ordem? Lembra daquilo que Cristo fez por vocês, daquilo que Cristo fez por nós. Mas quando apareceu a bondade de Deus, nosso Salvador, e o seu amor para com os homens, não por méritos de atos de justiça que houvéssemos praticado, mas segundo a sua misericórdia, ele nos salvou mediante o lavar da regeneração e da renovação realizadas pelo Espírito Santo, que ele derramou amplamente sobre nós por Jesus Cristo, nosso Salvador, para que, justificados pela graça, fôssemos feitos herdeiros segundo a esperança da vida eterna. Olha lá que coisa linda, né? A sua igreja está meio bagunçada? Bota o povo a lembrar da obra de Cristo. Por isso que tudo que nós fazemos, as nossas mensagens, tem que ser cristocêntrica. Tem que sempre envolver a pessoa de Cristo. Se nós temos algum problema que a igreja está desarrumada, está em uma desordem total, lembre-se que nós fomos salvos por Jesus Cristo. Lembre-se da obra que você não merecia, eu não merecia, e ele fez essa obra grandiosa. Vamos a outro? Ok, está lá no versículo 8, a credibilidade da palavra. Esta palavra é digna de crédito e quero que a proclames com firmeza, para que os que creem em Deus procurem aplicar-se às boas obras. Tais coisas são excelentes e proveitosas para os homens. Percebeu que outra maneira de você consertar a igreja ou manter a igreja em ordem é olhar para a palavra de Deus e ver que ela é veraz, ela é verdadeira e aquilo que ela fala é para que nós pratiquemos. Por exemplo, as nossas boas obras. Boas obras eu defino mais ou menos não, eu defino assim, boas obras é tudo aquilo que nós fazemos e Deus gosta. Se você faz alguma coisa que Deus não gosta, não é uma obra boa. Então, as nossas atitudes, a nossa maneira de agir para deixar a igreja bonita tem muito a ver com a aplicação da palavra de Deus nas nossas vidas, porque ela é verdade. Vamos andar um pouquinho mais? Lá no versículo 9 a 11, chegamos no fim, não gaste tempo com quem causa divisões, versículos 9 a 11. Mas evita as questões tolas, genealogias, discórdias e debates,
acerca da lei, pois são coisas vazias e inúteis. Depois de exortar a primeira e a segunda vez alguém que causa divisões, passa a evitá-lo. Sabes que tal indivíduo perverteu-se e vive pecando e já condenou a si mesmo, ok? Olha, aqui nós temos algumas informações daquelas pessoas que permanecem no erro, permanecem sendo aquele encrenqueiro na igreja, ele não muda, e talvez ele mesmo vai dizer para você, eu não mudo, eu sou assim mesmo. Exorta uma, duas vezes e depois chega. Não dá bola para essa pessoa, não gaste tempo, não. Não gaste tempo, é o que a palavra de Deus diz. Ele se preocupa em genealogias e coisas que não têm valor nenhum e não merece ser mais observado. É uma boa palavra. Às vezes as igrejas ficam pisando em ovos com determinadas pessoas que só causam divisões. Gente, exorta a primeira e segunda vez, depois simplesmente tchau. Deixa Deus cuidar dele. Tem pessoas que nós não sabemos cuidar. Aí você faz a seguinte oração: Senhor, cuide desse cara para mim. E olha que Deus cuida bem e muito bem. Ok, vamos então lá voltar para o nosso último slide aí. A grande ideia que nós já falamos no início, recordar ensinos é uma forma de manter a igreja em boa ordem. Ok? Então, você que acabou de ver essa exposição rápida e prática do capítulo 3 do livro da carta de Paulo a Tito, você aprendeu aí 6 princípios, 6 ensinos que sempre devem ser relembrados para manter a igreja bonita, para manter a igreja em ordem. Que Deus abençoe você e que a exposição desse texto sirva para tornar você um servo ainda mais fiel e embelezar a sua igreja. Que Deus a abençoe.